Ela tem um senso de direção, ela não enxerga, mas ela tem um senso de direção. Porque ela tá indo para debaixo do caixote, para onde a outra foi. Por que que ela não foi para lá? Por nada. Ela tem um senso de direção, sim. Quando eu puxei o caixote aqui do lugar que tava o caixote, e ela ficou. Ela sabe que o caixote foi para lá. Então as minhocas, elas sim. Sim, elas têm um senso de direção. Alguma coisa que disse pra ela ir pra lá, pra debaixo do caixote aqui. De onde eu tirei o caixote, ela acabou ela indo pra lá, ó. Não sou um bobo nem nada. Ela foi se esconder novamente pra casinha dela. Se ela não enxerga, ela poderia ter ido pra lá. Pro nada. Mas não. Ela se direcionou pra debaixo do caixote.